Bom pessoal, mais um vídeo aí de palpite, ok? Bom, dia 11 de junho de 2023, teremos aí pela décima rodada do Campeonato Brasileiro da Série A de 2023, ok? Décima rodada do nosso Brasileirão Série A de 2023. Teremos aí um super jogo, hein? Teremos aí Flamengo e Grêmio, ok? Bom, o Flamengo vai estar jogando em casa aí, ok? Com apoio da sua torcida aí. E vai ser um jogo difícil, ok? Grêmio e Flamengo aí vem de momentos muito muito bom, OK? O Flamengo superior tecnicamente, óbvio, mas não é só técnica que decide jogos, OK? O Flamengo e o Grêmio aí vem de momentos excelentes, OK? E eu vejo uma partida equilibrada. Então vou mandar palpite de empate. Mando aí Flamengo 1, um, Grêmio também 1, um, OK? Esse é meu palpite para esse jogo aí. Flamengo 1 um, e Grêmio também 1, um, palpite de 1 um a 1, um, beleza? Valeu.